Seguindo aqui outra dica do nosso, eu vou fazer, galera, uma série, né? Usando esses livros que eu indiquei, explorando, né, o conteúdo dos livros. Então, tipos de composição. Ele fala aqui no livro que temos dois tipos de composição: a livre e a encomendada. A livre é essa composição que eu fiz aí no vídeo passado, que você não está preocupado com nenhuma fórmula comercial, não tem um briefing, que é o caso de fazer um jingle, uma trilha. Você simplesmente está ali na forma mais pura da sua composição, de um compositor. Você está ali criando, né? Ah, como eu falei, um timbre, um beat, etc. tal. E tem também a composição encomendada, que é a galera que já está aí profissional, que vai produzir a música diante de certos parâmetros. Por exemplo, você vai fazer uma publicidade. Então você vai receber o briefing ali do que é aquele jingle. Vai ser o quê? Um frevo? Vai ser um rock? Você vai receber toda a indicação lá do pessoal da publicidade para falar. Você vai produzir um cantor, uma banda, você vai ter que seguir ali o quê? Que sonoridade é daquela banda? Que estilo é daquela banda? Então não vai ser uma coisa assim tão livre assim, certo? Então a dica que eu dou para você que vai fazer esse tipo de trabalho, de gravar com bandas, comercial, trilhas, é você, cara, fazer os seus templates. Eu tenho muito amigo, rapaz, não usa template, como se template fosse uma coisa, uma imoralidade você usar template. Não é imoralidade. Você pode fazer o seu template, cara, como já, por exemplo, você vai ter um... Tava conversando com o Sinho, um menino que foi um ex-aluno hoje, aí um produtor, aí tá, né, produzindo, vivendo a vida dele. E aí eu conversando com ele isso, eu digo, cara, se você tá produzindo no seu estúdio, então você produz aí trap, rap, né, um pagode... uma rocha, então o cara tá lá no estúdio, chega o cliente. Então assim, você não vai partir do zero. Qual é aquela bateria que tem o timbre do arrocha, né? E aquela bateria do trap? Quais são aqueles timbres que fazem, né, do seu setup, que fazem de acordo com o estilo da música que você vai produzir? Você não vai produzir, meu filho, uma música do zero. Você já vai ter lá o seu template, trap 1, trap 2, trap 4, já com aqueles timbres, com aqueles synths que você usa, né? O Massive da vida aí, os seus synths, seus timbres, que são característicos daquele estilo musical. Não é obrigado a usar, nem quer dizer que vai usar, mas você já vai ter ali, ó, até uma sonoridade pro seu estúdio. Então assim, você vai ter lá um kit, é a rocha, tem aquela bateria bem característica, né? Então você já vai ter lá um kit, bateria, rocha. Então você vai ter os seus templates, que você, além disso, vai ser... trabalhar mais rápido e vai ter um padrão sonoro, né, daquilo que você está produzindo no seu estúdio. Então você pode fazer, use e abuse dos seus templates.